prontinho. Vale uns créditos. Anda, sobe. Temos que ir. Eu não sei, não. Anda, menina. Temos que ir. Oh, ok. Aí, qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai te conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas... quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moça. Tem alguém no túnel. O quê? Escuta, os tiros que você ouviu eram homens muito malvados. Entendeu? Sim. Fica aqui, procura um lugar pra se esconder. Não sai até eu te chamar, ok? Tá, ok. Não tem nada como sucata. Você vai adorar isso aqui! Joga uma bomba, cara! Ai, meu Deus! Mata eles! Aqui! Pega! Caíram! Eles caíram! Não sobrou muita munição. Vou ficar com isso. Fica correndo aí. Lisa! Menina! Pode sair, tá seguro!
isso aqui. Anda, pode subir. Você tá bem? Sim, sim. Eu acho que quero ir pra casa. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não. Não estão. Vamos entrar. Precisa se limpar. Comer alguma coisa e vou achar um lugar para você. Levem ela. Arranjem comida. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que me preocupe com Miriam. Ela não me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui, nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick.